Estou muito, muito feliz de estar aqui de volta, de ter a oportunidade de encontrar grandes, grandes amigos e de encontrar grandes ídolos. Os festivais nos proporcionam momentos impagáveis e sempre que eu posso e que eu tenho a oportunidade, eu louvo esses momentos maravilhosos e agradeço aos festivais e vida longa ao Botucando. Ela falou tudo o que eu ia falar. É sempre um prazer cantar essa menina, mesmo. Vamos lá. Tá.
foi a penúltima concorrente da noite. Tá, o nome da música tá, parceria do Thiago K com Gregory Hartel e a interpretação de Thiago K com Bruna Moraes.